mostrar pra vocês aí o barulho dela. Eu achei o barulho interessante, não é um barulho tão alto, não é um exagerado igual aqueles que estrala. Eu gostei do barulho. Vou ligar aqui agora pra vocês darem uma olhada. Aqui é com ele desligado. Vocês podem ver aí, tá desligado. Barulho igual original. Daí você muda aqui e muda o ronco. Vocês podem ver aí, o barulho não é tão alto. Eu não vou ficar acelerando muito aí, porque eu tô aqui no prédio e no prédio aqui é problema. Os caras daqui a pouco começam a encher o saco aí. Mas é isso aí, galera. Depois eu vou postando mais vídeo aí. Tentar postar um vídeo com ela andando aí na cidade pra ver. Mas dentro do capacete não dá pra ouvir quase nada do barulho. Passou aí uns 50 km por hora aí, já não dá pra ouvir mais nada do barulho da moto. Mas é isso aí, galera. Fica um